Dois mineiros da região leste foram presos nos Estados Unidos da América, suspeitos de assaltar e levar 16 mil dólares de um açougue. Ai, mas escolheram um lugar interessante para praticar o assalto. Nos Estados Unidos da América. Deixa a imagem, volta, deixa eu ler de novo se eu li isso certo aqui, ô Painz. Eu tô sonhando. Dois mineiros da região leste foram presos nos Estados Unidos da América, suspeitos de assaltar e levar 16 mil dólares de um açougue. Segundo a polícia, um deles é de Governador Valadares e o outro é de Goiás. Um terceiro suspeito, que também é brasileiro, está foragido. Ah, mas pode marcar no calendário aí quantos minutos vai demorar para capturar. É o Miguel Braz que chega com os detalhes. Miguel! Nossa gente querida, sai daqui do leste, Miguel. Vai para o país dos sonhos, atrás do sonho americano, para mandar dinheiro para investir aqui na construção civil, para comprar um lote, comprar imóvel, mandar aparelho caro para os parentes. Misericórdia, esses aí foram fazer, foi isso aí? É exatamente, Nico. E a gente sabe que a lei americana é bastante rigorosa, viu? Pois bem, o assalto ao açougue foi na semana passada na cidade de Milford, no estado de Massachusetts. Porém, os dois brasileiros foram presos nesta semana. A polícia americana informou que a prisão da dupla ocorreu após as investigações e também com a colaboração da comunidade brasileira que vive naquela cidade. Inclusive, Nico, a informação é de que o estabelecimento comercial pertence a brasileiros. A ação criminosa foi registrada por câmeras de segurança. A gente vê aí nas imagens que um dos homens, enquanto rende um funcionário e já aponta a arma para outra funcionária, e também recolhe aí cerca de 16 mil dólares, que é convertido em real, aproximadamente aí 80 mil reais. Pois bem, eles foram presos na segunda-feira, ontem foram ouvidos em audiência e, claro, o caso está sendo investigado. A polícia não informou se o dinheiro roubado, ou pelo menos parte do dinheiro roubado, foi recuperado. Mas um terceiro brasileiro, suspeito de dar fuga a esses dois que cometeram o crime, ainda está sendo procurado. E a lei de Massachusetts prevê que quem comete o crime de roubo à mão armada pode pegar aí uma pena de 15 anos de prisão. O caso está sob investigação, Nico. Pode, vai concorrer a uma pena de 15 anos de prisão, com um pequeno detalhe, viu, Miguel? Lá não tem saída temporária, não tem saída de Dia das Mães, Dia dos Pais, não tem saída de Natal. Não, é trancado. É trancado. É, a pessoa que tem essa fraqueza, e a gente não pode condenar ninguém, né? A gente não é juiz nem nada, né? Mas a pessoa que tem essa fraqueza, é melhor que ela não vá para esses países onde as coisas funcionam com mais seriedade, né? É, o ideal seria que aqui também funcionasse com seriedade, mas não funciona. Ô, Miguel, lá naquele país não tem dinheiro pendurado na árvore, não, Miguel. Tem que trabalhar, tem que arrancar a neve do chão, tem que acordar cedo, chegar tarde, dormir pouco, sacrificar a saudade. Lá não dá nem água pros outros, Miguel. Cada qual carrega a sua água, Miguel. Misericórdia. Mas daí, o sujeito arriscar numa aventura dessa aí, e olha a equipe que efetuou a prisão. Equipe da SWAT. Polícia extremamente treinada, né? É, obrigado, viu, Miguel? Paz para os nossos conterrâneos, os brazucas, Miguel. E juízo também, Miguel. Juízo, Miguel. Você tem dólar, Miguel? Você tem dólar, Miguel? Tem não? Tá bom, só pra saber.